insects are the most diverse and well-distributed group of organisms on the planet. And studies about them open new perspectives for the future. They are important for human health, agriculture farming, and for the environment. Their economic relevance can be illustrated by the severe losses they can cause to agriculture and animal farming. On the other hand, they also play a positive role in these activities due to their pollination as well as their detritivores action. Be natural enemies of pests. Insects are research models for various major biochemical, physiological processes, besides ecological, genetic, and molecular biological studies. Recently, they have also been used in researches on neural networks and robotics. The postgraduate program in entomology from the Federal University of Viçosa allows specialized training in the areas of entomological science and technology, counting on the participation of various departments from the university. Most of the disciplines are unique in entomology postgraduate courses in Brazil, and their multiplicity represents the diversity in teaching and training provided by the program. Eu tenho 27 anos, atualmente sou estudante de doutorado. Aqui na Universidade Federal de Viçosa, é muito comum uma semana de abertura e visitação para as escolas. E numa dessas visitas que eu fiz, eu fiquei maravilhado com a estrutura, a infraestrutura de uma forma geral, e eu já comecei a vislumbrar o meu futuro. Insetos compõem o grupo mais diverso de tudo que é vivo no mundo. Coisa de 45, 50% de tudo que é vivo é composto por insetos. Então isso é incrível. Eu gosto de pesquisa mesmo. Se eu puder fazer pesquisa o resto da minha vida, eu vou ser muito feliz. Eu sou colombiana, eu nasci na cidade de Cali. Eu sou formada em engenharia agronômica. Eu achei muito interessante essa parte de um inseto fazer tanta coisa, desenvolver tantas capacidades num mundo tão pequeno. Diante da CAPES, a entomologia é conceito 7, que é o conceito maior que tem a CAPES. Eu gostei da integração que eles fazem com as outras disciplinas, a capacidade que a gente tem de olhar a situação desde um ponto de vista mais elevado e não só aquilo que vai se afunilando. The program is developed by a group of highly qualified professionals whose scientific productions are certified by the high standard of the international journals in which they are published. The majority of permanent professors are granted with CNPq Research Productivity Scholarships. Besides the received awards, the program has a member entitled as Fellow by the Royal Entomological Society. And a member from the Brazilian Academy of Sciences. Bom, eu tenho muito a falar, mas vou falar pouco pelo tempo, né? No caso de Moçambique, a agricultura é o setor chave e base para o desenvolvimento do país. Daí a importância da entomologia tem um papel relevante. O interesse pela UFV iniciou quando eu estava fazendo o curso de mestrado. Eu usei muita informação do site, da internet, da Science, que foram pelo Departamento de Entomologia de Viçosa. Eu sou de Moçambique, nasci em Sangaje, na província de Nampula. Então, primeiro de tudo, você precisa ter certeza que é isso. Tendo certeza, focado naquilo, estudar e aproveitar todas as oportunidades possíveis. Sou de Recife, Pernambuco. E atualmente eu sou estudante de doutorado. Para mim está sendo muito importante estar aqui na UFV, que é um centro de excelência em entomologia agrícola. The program has a long-lasting tradition in inter-institutional exchange at national and international levels, and a solid and successful history of partnerships with the entrepreneurial sector in Brazil and overseas.
Sou Arne Janssen, professor da Universidade de Amsterdã, na Holanda. Professor visitante aqui da entomologia da UFV. Para nós em Amsterdã é a oportunidade de trabalhar com sistemas tropicais, fazer mais pesquisa no campo também. Aqui a entomologia é muito disciplinar e muito forte. Adding to all that, the Federal University of Viçosa is widely known as one of the major higher education institutions in Brazil and Latin America. With a relevant international insertion in the field of agricultural sciences and related areas in which it is a national reference of excellence. Visit our website and get details about the procedures for admission in the entomology postgraduate program. Eu estou em Moçambique há 12, fora do meu país há 12 anos e me sinto em casa. E está sendo muito importante ter o contato com os professores daqui e ter essa troca de ideias. Estou fazendo uns contatos muito interessantes nos Estados Unidos. Para mim, é muito mais claro e mais fácil pular para o mundo desde o Brasil do que desde o meu país. O mundo está olhando para o Brasil. Escolhi Viçosa porque é o melhor lugar. Hoje, já no doutorado, eu vejo que eu fiz a escolha certa. UFV Entomology. Face the challenge.